throwing SEMTEX! Ew, jackpots! Ew! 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 What a finisher! What a finisher! Ew! Ew! Using drill charge. Preciso jogar umas duas aqui. Eu precisava fazer um negócio pra Luísa aí que ela pediu. E não sei se eu vou estar aqui, cara. Mas deixa a gente jogar depois. Canta a cabeça. Beleza, véi. É nóis. Ihu! Ihu! Oh!